sucesso pro final, não é? Pau. Já várias vezes me pudei com o licor verão, que é muito bom. A ressaca é muito bom. Não, eu gosto muito do licor verão. Mesmo, e as minhas melhores ideias foram sempre com licor verão. Lembro, ideias incríveis, tipo, jogo de ténis às escuras, estava a beber licor verão. Eu acho que se bebe absolutamente licor verão. Said, are you gonna be my girl?